Suburbano, Fertagus, procedente de Coimbra e com destino a Roma, Berlim, vai dar entrada na linha número 6. Efetua paragens em todas as estações e aviadeiros. Na entrada para os comboios, atenção à distância entre as portas e a plataforma. Senhores passageiros, o comboio Suburbano, sempre em Lisboa, procedente de esta maneira de Thank you.